Amazonas tá crescendo, é só olhar. E ainda temos muito pra conquistar. Pra que parar? Vamos em frente, vamos com o mar. Pra que parar? Vamos em frente, vamos com o mar. Ele aprendeu como se faz, vai trabalhar. Já conhece o caminho pra governar. Pra continuar, vamos em frente, vamos com o mar. Pra avançar, vamos em frente, vamos com o mar. A nossa gente hoje tem futuro e muitos sonhos pra realizar. Na capital e no interior, vamos avançar. Para o Senado temos Eduardo e a Vanessa para apoiar. E no governo Mata preparado, é só confirmar. Pra continuar, vamos em frente, vamos com o mar. Pra avançar, vamos em frente, vamos com o mar. É 33, pra continuar. É 33, pra continuar. É 33, é o Omar.